Salve família, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo no canal A7 Vidas Outdoor Japão. E eu fui marcado numa tag aí pelo Takuya-san, instrutor, né, de tiro aí do Brasil. E o canal que eu vou indicar vai ser esse aqui, ó. Não vai dar. Não dá pra ver, mas é do João. João Sobrevivencialista. Eu vou deixar o link aí na descrição, tá? E eu tenho que fazer. A tag que eu fui marcada é uma comida de acampamento. E vamos fazer então, né? Eu vou fazer uma sopa. E eu vim com um bote de novo. Vem cá, bote. Eu vim com um bote novamente. E trouxe minha namorada dessa vez. Então, vamos ver o que que vai dar aí. Vamos fazer e tamo junto. Fechou? Fala, gato, moleque. É a hora que todo mundo gosta, que é a hora do fogo. E eu vou fazer com pica-fumo aqui do Japão, que é dela, lógico, né? Tem que ser dela. Tecido carbonizado e uma pedra aqui. Deixa eu achar uma com um perfil bom.
Vamos lá, hein? Eita. Eita, dá medo. Já pegou? E a gente vai colocar aqui. Você tem que soprar, mano. Tem que soprar? É, vai soprando. Aí. E tenta fechar. E aí, assim que você fizer o fogo. Mostra aqui. Vai. Na hora que o fogo pegar, você vira ele de ponta cabeça. Sopra mais forte que vai pegar. Ai, vira pegou, pra baixo. Pegou. Vira pra baixo. Põe ali no meio ali. Aí no meio, pode pôr aí mesmo. Eu não sei se tá pegando aí. Mas tá aí, ó. Tem que ser esse pequenininho aqui, ó. Põe antes de acabar, mano. E ela conseguiu. O que você achou? Bom. Viu? É só treinar que dá certo. E... é nóis. Páprica vermelha. Páprica amarela. Pimentão. Tomate. Batata doce, essa panela, amor. Louco, que panelão. Essa é nova. Tá, vida. Nossa, mozão, você vai ficar com inveja da minha brownie. Bichinha tá molada. Ih, caralho. Tem que mostrar você colocando aí dentro. Bolt, não. Posso tomar? Tá. Sai daí, Bolt, vai pra lá. Tem que tomar cuidado. Não vou levar a brownie porque não vai precisar. Vamos aos temperos.
Eu vou pôr um pouco de óleo. Outra formiguinha, sai daí. Um pouquinho de óleo. Um pouquinho de óleo. Orégano. Sal. Salzinho. E por último, coentro moído. Tá difícil de abrir o saquinho aqui. Coentro moído. Colorau, né, amor? Isso aqui, né? E colorau. Esse sim é o último. Colorau. Ficou assim, ó. Agora é a hora da água. Tá escutando o drone? E a água. A nossa sopinha. Cara, eu gosto de fazer essa sopa porque ela vai bastante ingrediente. Opa. Provavelmente eu vou acabar apagando esse fogo desse jeito. Ela vai bastante ingrediente e, como diz o Takuya-sama, é só pôr no fogo e deixar. Então tá aí. Espero que começar a ferver, eu volto. Fechou? Uma ideia de dizer, tira essa. Já ficou pronta e eu fui cabaço, mas ó, ficou assim. E agora vamos comer, não? Porque senão, cadê meu amor? O pegador, acho que o pegador é mais fácil, não é? Tá me estressando isso aqui. Não chega, amor. O quê? Chega. Você chega de comida? Você chega, ah, chega de comida. Tá vendo? Caiu fora. Tá.
Deixa eu só trocar isso aqui. Voa lá. Tá quente, amor? Bom, não? Cadê? Esse aqui? Tá. Esse aqui é um prato à parte, tá bom? Que é... que é? Carne com cogumelo. Carne... Eu derramei o líquido. É carne e cogumelo. Não sei qual carne que é, mas é uma carne. É a primeira vez que ela tá comendo sopa de campo. Tá bom? Gostoso, muito bom. Só pra explicar, tá? Como ela quase não vem acampar comigo, é por causa disso que ela cortou. Pra gente aproveitar o momento junto hoje. Fechou? Mas tá aí o prato. Tá executado, é um prato que eu gosto demais. Aprendi a gostar que eu não comia sopa, na verdade. Coloquei batata doce para dar sustância. Tem bacon, pimentões vermelho, amarelo e o verde. E só isso que foi, né, amor? Isso. É. E os temperos secos. É, e os temperos, que é coentro, colorau, sal e coentro moído. Só isso que foi. Orégano. É, e orégano. E aí é só deixar ali na fogueira ou no fogo, se você for fazer em casa. Fechou? E deixar lá até ele ferver. E vai deixando fervendo, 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 que vai ficando bom. E tá aí. O prato foi executado. Agradecer ao seu Takoi aí pelo indicamento, pela tag, por poder participar do outro lado. Enquanto ele tá de um lado, eu tô do outro lado, né? E todos os inscritos novos, sejam bem-vindos mais uma vez aí. Se sintam em casa. Fechou? Obrigado pela força. Lógico. Deu uma chuva de inscrito aí. Isso é muito bom pra continuar produzindo conteúdo pra vocês. É, eu tô marcando as ideias já que o pessoal tá enviando aí. Então, se você tem uma ideia muito da hora pra eu poder executar, coloca aí no comentário. Tá bom? E... tá bom? Tá gostoso. Fechou? Então... não se esqueça de deixar like. Fortalecendo o canal aí, fechou? Se inscreve. É, aperta o sininho aí pra você receber notificação toda vez que eu lançar um vídeo. Me adicione nas redes sociais, que é no Instagram e Facebook só, tá? Eu uso só o Instagram praticamente. É, comenta e compartilha com um amigo aí. Fechou? É nóis. Beijo. Abraço, fiquem com Deus. E é nóis, família. Falou!